A casa na árvore, olha lá. Olha pra vocês verem. Olha o tamanho dessa castanha. Dá um abraço nela aí. Dá um abraço nela, Ivan. Abre os braços, Ivan. Olha pra você ver. Ah, vai dar mais uns 4 aí pra dar um abraço nela. Não, 4 não, já de 5. Mais uns 5, não é? Você é doido, cachoeira. Mama. Olha o tamanho da bicha. Oi, você Querendo. é maluco? Nossa. Ah. Ele tá mais limpinho, ó, filho. Você pega lá ali. Santa Maria Terna, gente. Menino do céu. Ah, só tem um nozão no meio dela ali, ó. Mas... Olha pra você ver, velho. Você tá doido. A terra aqui já é lista. A bicha é bruta, hein, menino.